Boa tarde a todos que nos acompanham. Estamos iniciando mais um FM Café pela página da FURG no Facebook, nesta quinta-feira, 5 de agosto. E o mês já iniciou, né? Mês de agosto, mês 8 do ano, está passando bem rápido esse 2021. E eu sou Tami Faria Sandri, sou jornalista da SECOM, para fazer o programa, fazer esse FM Café Live conosco. Trabalho sempre do José Bruno Bratti, nosso jornalista em formação, ele que cuida da nossa produção do programa, mas está sempre aqui com a gente também, auxiliando na apresentação. Boa tarde, José Bruno. Boa tarde, Tami. Boa tarde aos nossos convidados e todos que nos assistem pelo Facebook. Conosco também na técnica, eu trabalho hoje do Sidney Costa, do Everton Cosme. E sempre depois que essa live passa aqui, né, na página da FURG no Facebook, ela sobe para o canal da FURG no YouTube. Aí esse trabalho de pegar essa gravação e colocar lá no canal é da Agatha Coutinho, que também está aí na nossa equipe de FM Café Live, né, em formato de live desde que iniciou essa pandemia. Hoje a gente vai falar um pouquinho, né? Um pouquinho. A gente fala um pouquinho, mas na verdade a gente gostaria de ficar falando quase que a tarde inteira. Quando a gente vê, passa rapidinho o tempo, né? O programa acaba e tem ainda assunto para seguir tratando. Mas hoje a pauta são as ações da FAURG, a Fundação de Amparo à Universidade Federal do Rio Grande. A gente está trazendo a equipe, a direção aqui, para partilhar com vocês aqui que são do Facebook, também para quem estiver nos ouvindo pelo canal da FURG no YouTube. E a gente vai ter novidades na semana que vem. A gente já anunciou aqui na terça, né, que a gente está já trabalhando para que na programação da rádio seja inserida a reprise do FM Café Live, né, no dia seguinte. Então teremos novidades também para anunciar na semana que vem. Mas a gente está trazendo aqui para vocês o pessoal da FAURG para compartilhar um pouquinho do trabalho deles, né? Eles que ficam sempre nos bastidores de inúmeros projetos de ensino, de pesquisa, de extensão e também de inovação e tecnologia, que é um braço novo que está chegando aí na universidade, inclusive com a criação de uma pró-reitoria. É novo em nominações, né? Em ser oficializado como uma pró-reitoria, porque na verdade uma temática bem transversal na maioria dos projetos que a FAURG já está acostumada a trabalhar junto com a FURG de forma cooperada. Então, a gente está trazendo o pessoal aqui justamente para trazer informações, novidades também para a comunidade, porque tem coisa boa chegando aí que a gente tem que partilhar com todo mundo. Então, para conversar com a gente, o diretor executivo da FAURG, Ednei Primeau. Boa tarde, professor. Boa Bem-vindo ao tarde, programa. Tami. Obrigado. Boa tarde, Tami. Boa tarde, José, toda a equipe de apoio aí do programa FM Café e aos meus colegas da FAURG e aos ouvintes também. Também a diretora tesoureira, a professora Débora Gomes de Gomes. Boa tarde. Boa tarde, Tami, José, professores e todos os ouvintes, né, que tenhamos aí momentos de troca de informações bem interessantes. E conosco também a Vanessa da Silveira, que é do setor de convênios e prestação de contas. Boa tarde, Vanessa. Boa tarde, Tami. Boa tarde a todos os ouvintes. A gente também tá, para quem pegou o inicinho do programa, né, conseguiu pegar um pouquinho da participação da Juliana da Rosa Perazzo, que é do setor financeiro contábil, responsável pelo setor financeiro e contábil. A Vanessa é responsável pelo setor de convênios e prestação de contas. A Juliana está com um pouquinho de dificuldade na conexão. Ela está na própria FAURG, né, e está um pouquinho difícil a conexão dela. Mas assim que ela conseguir, ela retorna aqui e a gente vai conversando também. Bom, a gente tem não tem muita novidade quanto. Ah, Juliana talvez esteja voltando aí para a gente não tem muita novidade, né, José Bruno, quanto à vacinação. A gente só tem a última informação dessa semana, que veio depois, inclusive, do último FM Café. Então, Tami, como a gente tinha falado, chegou um novo lote de vacinas. Ontem já teve vacinação para 23 anos e hoje é para 22 anos. Mas não temos informação quanto aos próximos dias. Amanhã não terá, não tem ainda nada previsto. Talvez de tarde a prefeitura poste. Então a gente sempre lembra para o nosso público ficar atento aos órgãos da prefeitura, os veículos oficiais da prefeitura e as páginas nas redes sociais. E hoje ainda está ocorrendo no posto 4 para 22 anos, conforme eu tinha falado, e vai até as 2 horas da tarde por lá.
e nos shoppings Partage e Praça, começa às 4 horas da tarde e vai até às 8 horas da noite. A gente lembra, então, para esse público abaixo dos 22, que fique realmente atento, né? Já fique meio a postos, porque é aquela história, tendo vacina, o pessoal se organiza rapidinho, as informações estão realmente surgindo de um dia para o outro, está nesse ritmo mesmo a vacinação, porque é difícil a chegada das vacinas, né? Assim que chega, a gente vai informando aqui. Sempre que a gente tem a informação, a gente informa. A Juliana tentou entrar, acabou caindo de novo, acho que talvez seja esse o ritmo dela até o final do programa, mas a gente vai tentando sempre. José Bruno, a gente tem informações também de dois eventos, né, que estão sendo lançados hoje. O Cassino Quatro Estações, que é um evento que é da Câmara de Dirigentes Lojistas, do CDL, e da Prefeitura, que vai ter a abertura da sua programação hoje às 7 horas da noite, e marcando uma série de eventos que vão acontecer no Balneário Cassino. O primeiro deles é agora, no dia 8, no Dia dos Pais, com o encontro de carros antigos na Avenida Rio Grande. Vai ter na sequência, eventos do acampamento Farroupilha, Festival Gastronômico, Ondas de Natal, Réveillon e muitos outros. Então é um calendário, né? Um cronograma aí até o final do ano. Exatamente. O evento é novo e surgiu com o objetivo de fomentar o turismo e atrair turistas e também que a população riograndina se engaje e participe. E a gente sempre lembra, né, que é seguindo os protocolos todos de segurança, que não é para ninguém aglomerar, enfim. Exatamente. Fica sempre esse recado, né, quanto à prevenção da Covid-19. Bom, a gente está no último FM Café antes do final das Olimpíadas, então a gente fala um pouquinho, né, e talvez se a gente tem alguns medalhistas que a gente não falou na terça-feira, tem os que já nessa madrugada conquistaram medalha e os que conquistarem ainda a gente reforça lá na terça que vem, né. O Pedro Barros foi prata no skate nessa madrugada, Ana Marcela, que ganhou um ouro na maratona aquática, né, que foi uma grande vitória, assim, foi super acompanhado por todos os brasileiros, que é bem complicado mesmo nadar toda essa quantidade, foram 10 quilômetros, né, dela nadando. A Martine Grael e a Caena também, que foram ouro na vela. Alisson dos Santos, bronze nos 400 metros com barreira. A Rebeca Andrade, que ganhou o ouro no salto, a gente acabou não falando aqui na terça, né. Thiago Braz, bronze no salto com vara. O Bruno Fratos, 50 metros livre na natação, a Luísa Stephanie e a Laura Pigossi, bronze no tênis, e a Abner Teixeira, bronze no boxe. E as medalhas do Brasil, pelo menos em quantidade, né, o quantitativo já está igualado ao último quantitativo que tinha sido conseguido na Rio, né, 2016. Isso porque, gente, eram 19 medalhas, né, no quantitativo, e tem gente que já está com medalhas garantidas, assim, de prata, já está na final, já tem disputa de bronze, então o pessoal está nessa expectativa, assim, de atingir essa quantidade de medalhas, de manter essa quantidade de medalhas e, inclusive, até passar. Então, são notícias boas que a gente traz, né, tem muita gente aí esforçada, muita gente que começou a carreira, assim, muito apoio, né, sem apoio nenhum no esporte, e nisso tem até, agora falando, né, em apoio no esporte, a gente está com a corrida da primavera, né, José Bruno, que também tem lançamento hoje, no dia 5 de agosto, que é um dos eventos que está sendo retomado em função da pandemia. Ano passado não teve essa sua edição aqui em Rio Grande, então a gente também já reforça, né, esse convite. Vai ser tema do FM Café na semana que vem, e a gente, quando fala de esporte, a gente está falando muito, né, desse perfil aguerrido, né, do pessoal que luta, que batalha muitos anos, às vezes são décadas de esforço para conseguir atingir uma medalha, e às vezes chega lá na final e não obtém essa medalha, mas só de estar entre os finalistas do mundo ou entre os melhores do mundo, só de ir para uma Olimpíada já é uma grande vitória, né? Considerando o nosso país, que em muitos esportes não conta com grandes financiamentos, assim, né? Com grande apoio a todos os desportistas. E Tami, na madrugada de ontem, infelizmente, o vôlei masculino perdeu por 3 sets a 1 contra o Comitê Olímpico Russo, mas vai disputar o bronze agora no sábado, então a gente espera que venha mais uma medalha para o Brasil, né? Vamos torcer que essa medalha venha. E é isso que tu falou, tem que valorizar o esporte e tomara que cada vez mais nós ganhamos mais medalhas e por aí vai. E mais nomes surjam, né? Mais, exatamente. Mais pessoal aí consiga. E tem incentivo, né, para o esporte. Com certeza.
Olha só, essa semana, só para a gente lembrar, né, que a gente está no último programa da semana, amanhã termina o prazo de inscrições para o SISU 2021/2, e a FURG está com o curso de enfermagem, né, nessa edição do SISU. Então, o pessoal aí que já fez o Enem, que quer tentar no /2, né, nessa segunda temporada, digamos assim, do SISU em 2021, não perca o prazo, entra ali, né, no SISU, no site do SISU, .inep.gov.br, e atente-se, né, ao edital, faça sua inscrição e não perca as esperanças, né, porque sempre é possível, né, às vezes não dá num ano, dá no outro, não dá num semestre, dá no outro, né, essa é a segunda chance, então, para quem não conseguiu na primeira, dali a pouco entra e vê algum curso que lhe agrade, ou às vezes até mesmo a sua primeira opção mesmo do início, né, do 2021/1, que pode estar sendo ofertada em alguma outra universidade, e pode ser ali a porta que se abre para todos, né, a gente sempre torce por todos nesse momento, porque a gente sabe que é bem difícil, bem complicado. Falando em inscrições também, semana que vem vai abrir as inscrições para a Mostra da Produção Universitária, né, que está na sua 20ª edição, a gente já falou disso na terça-feira, mas a gente dá um toque de novo, para o pessoal já ir se preparando, para fazer essa inscrição de trabalhos. E também, falando em inscrição de trabalhos, está aberta a inscrição para apresentação de trabalhos do 13º IDEA, que é o Encontro e Diálogos com a Educação Ambiental. Vai ser lá em outubro, mas já está aberta as inscrições, né, até o dia 12 de setembro, e é no SINSC, o sinsc.furg.br. Então, a notícia já está no furg.br. É só entrar ali, pegar mais informações para quem tiver interesse em participar do evento e fazer a sua inscrição, né, e apresentar o seu trabalho. Bom, FAURG, né, que é uma entidade que fica muito, muito no bastidor e muita gente ouve falar, mas não sabe, né, o que faz e todo o trabalho que existe. A gente começa, então, com a direção executiva, professora Ednei Primel, contando pra gente, né, o que faz a FAURG, afinal de contas, né, com o que ela se ocupa e trabalha. Bom, então, boa tarde. Eu quero inicialmente agradecer a oportunidade que a SECOM está nos dando para apresentar a nossa fundação. Inicialmente, falar um pouquinho do histórico da FAURG, que a FAURG ela foi instituída na nossa universidade no ano de 1998 como uma entidade privada sem fins lucrativos, e, de fato, ela começou a atuar no ano de 1999, em outubro, tá? Atuando para apoiar projetos de, né, de pesquisa desenvolvidos pela FURG, projetos de ensino, pesquisa, extensão, né, de desenvolvimento institucional, projetos de inovação. A FAURG também ela atua apoiando programas, né, de diversas naturezas no campo do ensino, da pesquisa, da extensão, da inovação, do desenvolvimento institucional, da cultura, né, da ciência e da tecnologia de interesse da Universidade Federal do Rio Grande. Então, o nosso escopo de atuação é bastante amplo, né, no campo da nossa universidade, e, recentemente, a FAURG também, né, tá atuando em projetos vinculados ao nosso hospital universitário. Então, é mais uma atividade vinculada aqui à FAURG que nós estamos desenvolvendo. Então, a Fundação ela tem um papel muito importante, né, um papel fundamental no desenvolvimento desses projetos, desses programas, né, de pesquisa, ensino, extensão, desenvolvimento institucional, nos diversos campos da ciência também. E nós atuamos em consonância, né, com as nossas políticas estabelecidas pela nossa instituição, atendendo também às legislações vigentes e vinculados muito fortemente à rotina da nossa universidade. Então, a FAURG, ela cada vez mais vem se destacando no cenário da nossa universidade como uma parceira, né, para o desenvolvimento dessas atividades. E nós que assumimos recentemente a direção, junto com a professora Débora e o professor Humberto Camargo Piccoli, que é o nosso diretor-secretário, né, assumimos com um objetivo de dar continuidade a todas essas ações e ampliar o escopo de atuação da nossa fundação para além
né, do campus e da nossa universidade. Então, nós temos grandes desafios pela frente e também, né, dar continuidade ao processo de melhoria contínua que a nossa instituição, a FURG, vem passando, vem promovendo ao longo dos anos, para que nós possamos aí alcançar e ter êxito em todos os nossos objetivos. Tá? Então, resumidamente, esse é o escopo de atuação da nossa fundação, né? E para executar essas atividades todas, para o desenvolvimento dessas atividades todas, nós temos, né, uma equipe bastante comprometida com a atuação da universidade. São 17 funcionários, né? Está junto conosco a professora Débora, que a Tami já falou, que é a nossa diretora tesoureira, a Vanessa, que é a responsável pelo setor de convênios e prestação de contas, e a Juliana, responsável pela parte do setor financeiro. Nós temos mais 15 colaboradores, né, que estão também atuando nessas atividades da fundação. Então, o nosso objetivo, Tami, agora, aproveitar esse espaço de divulgação, né, esse canal poderoso que é o FM Café, que a SECOM abriu e que vocês abriram para nós, é dar essa visibilidade aos trabalhos, né, ao que a FAURG faz, para que nós possamos ampliar cada vez mais o número de parceiros, de apoiados, né, de projetos, né, de programas e de iniciativas que estão sendo pensadas e estão sendo desenvolvidas pelos professores da nossa universidade. Bom, a gente vai seguir falando sobre essas novidades aqui, e inclusive é importante a gente destacar, né, quando a gente está falando de FAURG, que é uma fundação de amparo à Universidade Federal do Rio Grande, a gente está falando de uma fundação que não está distante do dia a dia, da realidade de todos. O próprio professor Ednei foi falando ali que agora já começou também a estender as suas atividades para o hospital universitário, então está aí, né, que a gente consegue ter uma noção da quantidade, do quanto esse trabalho abrange, né, e do quanto ele envolve a comunidade, do quanto ele está diretamente ligado ao dia a dia da nossa comunidade. A Juliana Perazzo, acho que agora já consegue, não vai conseguir falar com a gente ainda, mas não vai faltar oportunidade, né, porque a gente vai também fazer uma rodada sempre, até o final do ano, a gente vai trazendo a FAURG aqui para conversar sobre algumas temáticas que tenham a ver com o dia a dia da comunidade. Professora Débora, é a mulher do dinheiro da FAURG, né? É ela que cuida aí. Não exatamente. Não exatamente, mas enfim. Não exatamente. Professora Débora, a gente teria, assim, uma noção para deixar para o nosso público de quanto se movimenta em termos de recursos mesmo que passam pela FAURG por ano ou por mês, enfim, nesses inúmeros projetos que são inúmeros mesmo, né, de ensino, de pesquisa e de extensão e de outras áreas, a que a FAURG também atua junto com a FURG de forma cooperada? Creio que essa informação com o professor Piccoli, né, professor Ednei, não é a minha área ainda. Tudo bem, então, ainda, o Piccoli já está na próxima, né, o Piccoli tinha ficado cotado para falar com a gente sobre o histórico da instituição, e não isso, tanto quanto a questão do setor, da diretoria voltada a ser, no seu caso, a parte da tesouraria, né? Professora Débora, então, quanto à sua dinâmica de atuação, a gente sabe que essa direção está entrando agora nessa nova gestão, e contar para o nosso público mais ou menos o que faz, então, essa parte da diretoria tesoureira dentro da FAURG e o que isso envolve, né, de alguma forma se reflete na vida da comunidade. Então, o trabalho de diretora tesoureira tem relação com o acompanhamento das compras, de todo o processo de compras que é feito pela FAURG. E isso é uma rotina que é muito interessante, porque a dinâmica de compras é muito grande, né? São vários tipos de compra, desde importação, compra direta,
licitações, então são vários tipos de processo, então a minha diretoria acompanha isso. Mas eu creio que o professor Ednei me convidou para participar para contar um pouquinho sobre o projeto novo que nós estamos desenvolvendo, que é organizar um sistema de custeio para a FAURG, porque há uma dificuldade muito grande em conduzir, vamos dizer assim, as receitas, né? Porque temos projetos dos mais variados tipos e mais variados tamanhos e níveis de dificuldades muito distintos, né? Projetos de longo prazo, projetos de prazos menores, então é uma gama de serviços muito grande que a fundação atua. Então, eu, juntamente com os contadores, professores Walter Oleiro e André Dameda, estamos trabalhando num projeto de então, implantação de um sistema de custos. O que envolve isso, esse sistema de custos? Passa primeiro pelo processo de entender quais atividades a fundação realiza por setor, né? A partir desse momento que a gente tiver muito claro as atividades realizadas, nós vamos poder entender como que os projetos consomem essas atividades. Eu posso dizer que é um desafio muito grande, porque a fundação ela tem uma diversidade muito grande de atividades, projetos, alguns projetos têm bolsas, outros projetos não têm. Então, tem muita, muita, muita atividade para ser organizada. Então, é um, vamos dizer assim, um trabalho pioneiro, né? Pelo menos no Rio Grande do Sul, que a gente sabe, a Universidade de Santa Catarina tem isso um pouco mais adiantado, né, já implantado, mas é um trabalho pioneiro e que poderá servir de exemplo, de modelo para futuras, né, para outras fundações. Então, é um trabalho bem grande, nós temos nos reunido toda semana e trabalhado muito fortemente nisso. Estamos no processo de entrevista dos colaboradores responsáveis de cada setor, para estar entendendo essas atividades desenvolvidas, para poder dar um passo seguinte. A gente sempre faz essa espécie de contextualização do setor de cada um, porque quem está nos acompanhando, às vezes, não compreende muito, antes de ficar sabendo de todas as novidades, mas com certeza a gente vai até todas elas, a gente vai tentar esmiuçar um pouquinho elas até o final do programa. Vanessa Silveira, que já fica com os convênios e também prestação de contas. A gente está falando de projetos, né? Quem atua com projetos já está um pouquinho habituado com todas essas rotinas, né? Principalmente quando fala em prestação de contas, é uma das etapas lá no final de tudo, né? Que vai acabar chegando para a Vanessa. Mas, Vanessa, para quem está de fora disso tudo, tem uma noção geral, assim, de que tipos de convênios chegam até vocês, que tipo de projetos acaba chegando até o teu setor, para realizar a prestação de contas. A professora Débora já deu uma noção ali, por exemplo, falando dos bolsistas, né? Nem todo bolsista sabe, às vezes, que está passando pela FAURG, né? O projeto para o qual ele está contribuindo. E, no seu caso, Vanessa, fazer essa contextualização. Bom, a fundação ela está administrando atualmente em torno de 120 projetos. Tá? Então, a gente tem órgãos que formalizam convênios conosco, tem questão de Fumbio, o monitoramento do porto mesmo, a gente tem em torno de 7 projetos ativos hoje com o porto, trabalhando com, né, na área do monitoramento ambiental. Nós temos convênios também com outras universidades, Universidade do Espírito Santo, Universidade do Rio de Janeiro, tem Petrobras, FINEP, e além disso também os coordenadores que têm interesse e buscam editais para participar, eles também contam com a nossa colaboração para poder fazer esses, né, participar desses editais, concorrer, então já pode, desde a origem do convênio, antes da origem, na verdade, do convênio, conversar conosco, conversar comigo, para que a gente possa dar esse auxílio e essa formalização para que possa ser concorrido a esse edital. Nós também temos projetos com alguns órgãos internacionais, temos com a União Europeia, nós temos convênios americanos também. Então, é uma gama bem grande de proponentes, né, que a gente tem, aliás, de concedentes, que hoje trabalham com a fundação.
Acho que a Vanessa aí já foi introduzindo um pouquinho do que a gente vai falar agora, que é justamente esses aspectos de editais, né? Que quem é da comunidade acadêmica já tem o hábito de ficar procurando, né, editais de fomento, editais para que tenha bolsas, como a professora Débora estava falando ali dos bolsistas, captando recursos, enfim, para conseguir fazer o seu trabalho. Mas a gente tem agora a perspectiva, né, de um pouco mais de ampliação nisso, e a gente já vai conversar. A gente só vai tentar ver se a gente consegue falar com a Juliana Perazzo, que está tentando entrar aqui na nossa live, mas está difícil, acho que a conexão dela está trancada nesse momento, a gente não vai conseguir, mas não vai faltar a oportunidade da Juliana também participar com a gente, de alguma forma se agregando, né, em outros temas que a gente vem abordar sobre a FAURG. Professor Ednei, acho que agora a gente pode falar, então, diretamente para a comunidade que está nos assistindo, assim, que essa oportunidade, às vezes as pessoas não conseguem vislumbrar, às vezes elas estão buscando editais, estão buscando formas de se inserir na pesquisa, na extensão, ou com projetos de ensino, ou com projetos na área de ciência e tecnologia, projetos na área de inovação, ou projetos, o monitoramento ali, como a Vanessa já falou, muitos desses de monitoramento, muitos desses do Porto e da Petrobras, já passaram aqui sendo citados, né, no FN Café, até mesmo nesse 2021, o pessoal já citou esses projetos. Mas, professora Ednei, às vezes as pessoas estão lá lendo um edital, estão achando uma oportunidade muito legal, tem recurso, é até um edital internacional, poxa, que vontade de fazer, né, de me inscrever, de tentar essa bolsa, tentar esse recurso, e aí está escrito lá que precisa de uma fundação, né? E a fundação está aqui. Está aqui do lado, está aqui na FURG, está no nosso quintal, professor Ednei. Explica para o pessoal aí. Estamos aqui, estamos muito próximos, lá no Centro de Convivência, anexo ao Centro de Convivência. Então, por isso que é muito importante essa divulgação, esse espaço. Sim, né? É muito importante nesse momento, né? Agora, cada vez mais, nós temos financiamentos dos mais diversos campos da ciência e diversas possibilidades também. É, então, o que os pesquisadores estão lendo ali e precisam, né, de uma fundação para desenvolver, para apoiar o desenvolvimento desse seu projeto. Então, nos procurem. Né? Esse é o nosso papel. Nós estamos com a nossa equipe aqui pronta, preparada, né, para que possamos desenvolver esses projetos e viabilizar esses recursos financeiros para o desenvolvimento da pesquisa, para o desenvolvimento do ensino, da inovação, da extensão tecnológica, da cultura. Então, a fundação é o caminho, né, a porta, né, de oportunidades. E nós vamos intensificar essa divulgação, por isso a gente está trabalhando fortemente nos processos de melhoria. Né? Como a professora Débora colocou, nós precisamos estabelecer o custo dos nossos projetos, nós precisamos saber os riscos desses projetos, nós precisamos estabelecer um fluxo desses projetos, nós precisamos ter amplo conhecimento, né, como a Vanessa colocou, de todos os financiadores, porque cada financiador de projeto tem as suas regras de prestação de contas, os seus caminhos. Então, essa diversidade que a Vanessa falou, né, que nós trabalhamos dentro, para você ter uma ideia, nós trabalhamos hoje com 81 projetos de pesquisa, aí, eu coloco isso em 5 anos, né, estão vigentes, então são 44 projetos de pesquisa, para vocês terem uma ideia, 24 são públicos, 13 privados e 7 internacionais, 17 projetos de extensão, 9 públicos, 7 privados e 1 internacional, 6 projetos de ensino, 4 públicos e 2 privados, 14 projetos institucionais, são 8 públicos e 6 privados. E isso é muito dinâmico, Tami e ouvintes. O processo dentro da fundação é muito dinâmico. Na última semana, Vanessa, né, a Vanessa está lembrada, nós assinamos aí, eu acho que quase 10 convênios, né, numa novidade que nós já vamos colocar aqui dentro da nossa instituição. Então, esse processo de entrada, de fluxo de projetos, começa lá com o setor da Vanessa, por isso que é muito importante conhecer o fluxo de projetos, que depois a Vanessa vai falar onde inicia o projeto, né? Um projeto, ele inicia, por exemplo, lá com a ideia do docente, e ele vai buscar oportunidades, e ele precisa de alguém, né, para estar ao lado dele, para apoiar, para gerenciar, para organizar o processo de compras, para organizar também a prestação de contas, para dar todo o suporte, para fazer pagamento de bolsistas, enfim,
né? E é nisso que nós estamos trabalhando. Nós estamos com toda a nossa força de trabalho, contando com o apoio da nossa reitoria, da PROPLAD, né, por determinação do nosso reitor, professor Danilo Giroldo, para modernizar a nossa fundação, para modernizar os nossos processos, ampliar nesse processo de melhoria contínua, para que nós possamos, cada vez mais, né, atender os nossos docentes, né, que são nossos grandes parceiros na realidade. Então, eu tenho dados, assim, Tami, com relação ao que você perguntou para a professora Débora, mas eu só queria fazer um geral, assim, de instituições que nos apoiam, como a Vanessa falou, é uma diversidade, é bastante plural esse processo, né? É muito plural. E aí, a diversidade de informações que cada um estabelece, mas nós atendemos à legislação, né, específica das fundações de apoio, nós temos os órgãos de controle que também nos acompanham, nós temos auditorias, então nós temos os processos muito bem consolidados, muito bem estabelecidos e muito bem regulamentados. Isso nos dá muita segurança, né, para vir aqui e falar e chamar a comunidade científica para que nos, né, nos procurem para desenvolver seus projetos. Isso é importante também, né? Porque daí o pessoal realmente se sente seguro e já sabe a quem procurar. E quais critérios, assim, para poder ter o seu projeto ou programa aprovado? Tem algum critério em específico ou é mais pelo edital mesmo? Bom, José, esse processo, ele tá, a professora Débora também pode participar, né, da conversa, tem experiência também com projetos, a Vanessa, né, esse processo ele é muito dinâmico. Então, cada financiador, né, o órgão de fomento, por exemplo, ele tem alguns pré-requisitos que devem ser observados e devem ser atendidos, né? E aí é muito importante, nós temos uma fundação sólida, né, muito bem estruturada, uma fundação que é respeitada e reconhecida no cenário nacional, que ela está habilitada a participar de qualquer edital desses que possam abrir. Por quê? Porque nós temos, em algumas áreas, já um histórico muito bem estabelecido, né? Tá? Em outros, nós podemos iniciar também, né, os processos. Então, o atendimento a essa dinâmica, essa forma plural de órgãos de financiador, essa pergunta é muito boa, né? Porque mostra o quão diverso é a atuação da fundação. Porque nós atuamos desde projetos com prefeituras, né? Projetos com órgãos de inovação e ciência e tecnologia, por exemplo, a FINEP, Petrobras, a Trident, que é uma petrolífera estrangeira, União Europeia, Funbio, a SEAD, né? A SEAD desenvolve projetos ali dentro, né? Dentro do hospital universitário, então... esse processo é muito dinâmico, e aí nós temos o setor da Vanessa, e a Vanessa, né, a gente brinca que tudo começa e termina com a Vanessa, né? Quem procura a Vanessa, que tem, né, por toda a sua experiência, sua competência técnica também com a equipe dela, né, e todos os nossos colaboradores, mas ela consegue, por exemplo, às vezes o pesquisador precisa de informações, do histórico daquela atuação, então a Vanessa, ela auxilia nesse processo. Mas o projeto, ele começa na unidade acadêmica, José. Na unidade acadêmica que o docente tem o vínculo. Sempre, tudo começa na unidade acadêmica. Nós estamos aqui para dar o suporte à nossa universidade. Então, o projeto tem que iniciar na unidade acadêmica, ser aprovado lá internamente, um projeto institucional, né, dentro das diretrizes estabelecidas pela unidade acadêmica, e depois ele tem um fluxo que ele segue, tá? Acho que eu não sei se a Vanessa quer complementar, a professora Débora. Acho que a professora Débora gostaria de complementar. Depois a Vanessa, de repente, não tem problema. Então, um complemento ao que o professor Ednei colocou, né, como pesquisadora, na área de ciências sociais, nós temos uma exigência, vamos dizer assim, um pouco mais nova, que é o fato dos projetos passarem pelo Comitê de Ética em Pesquisa. Então, na área de ciências sociais, isso é uma novidade. Como o professor Ednei, o projeto começa na unidade acadêmica e depois de aprovado, né, ele deve ser encaminhado, se envolve seres humanos, né, se envolve, por exemplo, uma entrevista, uma coleta de dados direto com a pessoa, né, uma survey, um questionário. Tem todo um procedimento ético, então, que precisa ser respeitado, e os órgãos de fomento estão solicitando. Então, é uma novidade na minha área, pelo menos, eu sei que na área da saúde
já há bastante tempo já é comum passar pelo Comitê de Ética, mas na área de ciências sociais é uma novidade. O ICEAC está começando a esse movimento, assim, começando a se inteirar, entrando com alguns projetos no Comitê de Ética. Penso que daqui a um ano isso vai estar bem mais expandido. Tessa, Vanessa, quer complementar também nesse questionamento que foi de José Bruno? É só importante complementar que ele nasce, né, o projeto ele nasce na unidade acadêmica, mas o coordenador ele tem a total liberdade, o professor ou a equipe, ele tem a total liberdade de chegar na fundação e pedir um auxílio, mesmo que a parte, né, alguma coisa que a gente não seja conosco, a gente consegue dar um encaminhamento dentro da universidade. Então, a gente está sempre aberto e, né, à disposição para que esse projeto ele nasça, né, que ele possa nascer já de uma maneira um pouco mais correta, para que participe de um edital e não tenha problemas, que ele consiga ser contemplado, então, nos editais. Acho até bom a gente esclarecer, então, deixar bem definido isso. É só professor que pode procurar a FAURG? Ou é possível outras pessoas procurarem também, professor Ednei? Vanessa pode responder aí, é que ela tem um histórico de... Pode ser a Vanessa. Não são só os professores. Nós temos, às vezes, grupos de alunos que se reúnem, né? Que têm interesse, eles buscam tantos editais ou algum órgão para financiar, né, o projeto. E eles nos procuram para ver como é que faz. Às vezes, eles nem têm um orientador para, né, para buscar esse projeto. E a gente conversa com eles, atende, então não, pode ser o aluno, o professor, não tem problema, a gente está, né, à disposição, e temos exemplos de grupos de alunos que nos buscaram para dar início a projetos, né? Então, e aí depois é que eles foram buscar já concluir com um orientador para que ele fosse o coordenador junto à universidade. Pode ser egressos também, seja dos mais diferentes níveis de graduação, de pós-graduação, que queira também se agregar e, de repente, buscar algum edital e entrar em contato com vocês, alguma forma de viabilizar essa participação nos editais a partir da FAURG? Eu acho assim, eu vou falar um pouco sobre isso também, depois a Vanessa me ajuda. Esse é o papel, assim, que nós, nesse processo de melhoria contínua agora que nós estamos atuando, de divulgação, essa é a ideia, né, de ampliar esse escopo. Mas quem pode assinar como coordenador de um projeto é um docente da universidade, né, aquele docente vinculado à universidade, tá, que tem, né, o seu... E também, isso é muito importante, eu acho que a gente deixar, precisa ter um coordenador geral do projeto. Normativas, legislações que nós precisamos observar. Mas é muito importante que as iniciativas todas, como essas que a Vanessa colocou, de estudantes, né, de técnicos, todas elas podem chegar na fundação e nós podemos fazer, né, essa interface, né, esse meio de campo para buscar os processos ou os parceiros, né, dentro da instituição também. Esse é um escopo que nós vamos atuar bastante, viu, Tami? A ideia nossa é captar cada vez mais parceiros. Era bom dar uma esclarecida nisso, né? Porque o início da nossa conversa foi mais nesse sentido também, de trazer essas novidades que estão chegando e o pessoal já fica antenado também. Professora Débora, qual a importância dessa nova... esse novo esforço da FAURG de buscar a questão dos custos dos projetos que já estão correndo, né? Os projetos já existentes que vocês dão conta aí na FAURG. A importância também tem relação direta com a saúde financeira da fundação, né? Para que a fundação possa fazer frente a novos investimentos, a novas ideias, né? Tem uma série de projetos novos aí que a fundação quer implantar na melhoria das condições em geral, né? Para a fundação, para os coordenadores de projeto, como um todo. Então, tem uma relação direta com isso, porque na medida que a gente conseguir fazer esse mapeamento de atividades e entender
o quanto custa cada projeto para a fundação, nós poderemos, então, vamos dizer assim, não é bem essa palavra, mas a gente vai poder prever um valor, né, de serviço mais adequado. Então, digamos assim, com uma alocação, né, mais adequada. Então, é um reflexo futuro, né? Um trabalho que a gente está plantando agora é bem intenso e profundo, porque são muitas, muita diversidade, são muitas atividades envolvidas. Como a Vanessa já falou, são diversos tipos, né? A professora Ednei também comentou, são diversos tipos de projetos que envolvem diferentes tipos de atividades. Então, é um trabalho bem árduo, a gente está tentando se inteirar, né, de tudo isso para poder promover esse, para poder aprontar esse sistema de custeio. Acho que até para colocar dentro do custo dos projetos, né? Para que esse valor seja embutido dentro do próprio orçamento de um projeto, né? E não se perca por aí. Exato. Professora Ednei, pode complementar. O trabalho da Débora e da equipe do professor Walter e o professor André da Meda, né, junto com a equipe da FAURG e tal, a comissão, ele é muito, mas muito importante para que nós possamos, né, trabalhar com muita segurança, né, do ponto de vista financeiro, né, porque oscila muito, né, nós temos momentos que nós temos recursos, tem momentos que não tem, né, então, porque acontece, nós temos um valor linear para todos os projetos hoje, mas os projetos, eles são muito diversos e cada um tem seu custo. Então, nós precisamos desse trabalho muito importante para que a gente possa, né, trabalhar com a previsibilidade, né, financeira. Né? Eu acho que isso é... Esse trabalho, para nós, a ideia é concluir ele até o final do ano, né, professora Débora? Acho que nós já vamos ter um protótipo, né, muito bem já estabelecido e já vai nos colocar num outro patamar de atuação. É super importante conseguir mensurar o trabalho, né, de cada um, e acho que é essa a questão que pega muito quando se fala de custos. Gente, quando eu falei ali, ó, não se perca por aí, por favor, tá, não é que o dinheiro vai ser perdido, é que a mensuração do trabalho às vezes se perde no meio de tudo, como o próprio professor Ednei colocou, conforme o projeto, alguns exigem mais, né, da equipe da FAURG do que outros. Algumas unidades também já estão, como o professor Ednei já colocou, já tem um histórico muito maior, já tem uma experiência muito maior também, então talvez não exija tanto quanto, parece que o projeto já meio que anda sozinho, né, são projetos que são renovados todo ano, já não tem mais muita coisa para se trabalhar em cima dele, então é mais nesse sentido, gente, é conseguir mensurar o trabalho para que o valor desse trabalho não se perca no meio das outras ações e possa ser, então, custeado pelo próprio valor do projeto, né, pelo próprio que está sendo financiado dentro do projeto. Acho que a gente pega também agora um pouquinho da Vanessa, porque acaba ficando um pouco curioso, assim, acho que o pessoal que está nos acompanhando fica um pouco curioso, assim, também. Realmente, Vanessa, é só chegar ali, como é que é o contato com vocês? Às vezes eu sou egressa da FURG e estou ouvindo aí o professor Ednei dizendo, opa, já vai dar para começar, já está aí nas novidades que estão entrando na FAURG. Como é que eu faço esse contato para tentar casar, digamos, um edital, um desejo meu, às vezes, de egresso da FURG, que estou buscando uma oportunidade de fomento, de pesquisa, com algum edital que eu tomei conhecimento e que necessita de uma fundação, e às vezes é preciso também ajustar todos os prazos, né? Porque também tem muito isso, às vezes eu acredito que muita coisa pode chegar para vocês e não seja tanto em tempo hábil, mas como é que pode ser feita essa interlocução? O ideal é que quando já tenha o edital é que faça um contato, pode ser por e-mail, via telefone, e agora estou atendendo também pelo WhatsApp, né? Com bastante antecedência, né, para que a gente não tenha problema de chegar nos últimos dias lá de mandar a documentação do edital e acabar perdendo né, o prazo. Então, a gente já pode, viu o edital, quiser entrar em contato, pode fazer o contato conosco. Né? E aí, no caso dos egressos, pode fazer contato conosco se, dependendo do tipo de projeto, ele tem que procurar uma equipe da universidade, né, um professor que possa assinar, então, e dar o seu coordenador junto à fundação desse projeto,
né? Mas também, se não tiver, a gente pode procurar alguém da área, tentar encaminhar e dar um encaminhamento dentro da universidade para que tenha esse auxílio, né? Essa orientação. José Bruno, a gente tem comentário aí bem importante, né? Sim, a Juliana, que infelizmente não conseguiu permanecer na reunião, mas ela disse que está acompanhando ali pela página, sinalizou ali pelos comentários, e também a Ana Luísa Baixi nos acompanhando aqui. Nossa professora também, pesquisadora, acompanhando essa live. E não é só para os professores pesquisadores, né? Isso, a gente sabe que muitos já estão super acostumados com essa interlocução com a FAURG, com as rotinas também com a FAURG, mas muita gente pode estar nos acompanhando agora, pode estar acendendo uma luzinha, né? E pensando também em alguma forma de se agregar a todo esse esforço. Eu gostaria, assim, talvez agora, professora Ednei, de esclarecer melhor assim, para a comunidade de por que da existência de uma fundação de amparo, né? Por que existe a universidade e existe a FAURG também para essas questões de projetos e de fomentos? É porque os editais exigem que seja uma fundação, por exemplo, em muitos editais, ou não, enfim? É, isso. Esse é o escopo. A ideia inicial, lá no início, que os grandes projetos, eles recomendavam, exigiam que tivesse uma fundação para desenvolver, que a universidade não pode gerenciar. Então, instituiu-se as fundações de apoio para essa finalidade. E projetos, por exemplo, da FINEP, projetos da Petrobras, tá? E agora isso está se intensificando cada vez mais, né? Cada vez mais nós temos uma diversidade de oportunidades de captação de recursos, tá? Para o desenvolvimento científico, tecnológico, do ensino, da extensão e da cultura, que exigem, né, que ele seja desenvolvido numa fundação de apoio, que precisa ter uma fundação de apoio. Então, esse é o espectro, por isso que surgiram, né, surgem as fundações. E elas surgem agora, nesse momento atual, nesses últimos anos, com o avanço dos conceitos e do desenvolvimento da inovação, né, dentro das universidades. As fundações, elas têm um papel ainda mais importante, né, como um meio para desenvolver, promover esse desenvolvimento, como o caminho para o desenvolvimento da inovação e captação de recursos, né? Então, cada vez mais as fundações de apoio começam a ter esse papel central, né, no gerenciamento desses recursos e dos projetos. Por exemplo, né, a professora Ana Baixa está acompanhando. Ela desenvolveu um projeto junto com outros professores lá dentro do hospital, o projeto do SEMPRE, por exemplo. Né? Projetos com outras, projetos com companhias, né? Por exemplo, lá em Candiota, tinha projetos desenvolvidos dentro da fundação. Então, isso vem do próprio edital, vem da própria chamada pública que abre espaço. Tá? Muitas vezes, nós temos projetos, por exemplo, projetos mais do campo de vista do estabelecimento de políticas públicas, projetos sociais, como esse que eu citei da Ana, né, de políticas públicas sociais, que são muito importantes para a sociedade. Então, a fundação tá presente para isso, ela está ali, está de portas abertas, nós precisamos divulgar, nós precisamos reconhecer o papel da fundação, nós precisamos não chegar de última hora, como a Vanessa colocou, né? Porque senão a gente trabalha com a corda muito esticada e não consegue atender a pleno. Mas mesmo assim, isso que eu quero ressaltar e parabenizar a equipe da FAURG e a nossa instituição, a FURG, porque nós conseguimos, né, mesmo em prazos muito estreitos, lançar os nossos projetos e aprovar. Isso tem acontecido nas últimas semanas, a Vanessa tem acompanhado, por exemplo, com os projetos high-tech da unidade Embrap, que a FURG está vinculada agora, nós conseguimos aprovar os projetos, né, atendendo todos os preceitos legais e dar os devidos andamentos, estamos nesse processo de modernização. Então, a fundação existe, tá, para atender, né, aos anseios, na verdade, o que a universidade precisa. Esse é o nosso papel, né, e nós precisamos, assim, eu quero fazer um apelo a toda a comunidade, desse reconhecimento. Né? Da mesma forma que procura a fundação para desenvolver o seu projeto, lembrar que a fundação está ali, mandar um agradecimento, citar a fundação
né, quando está o evento ali, reconhecer o trabalho dos nossos 17 colaboradores, né, porque nós temos lá um setor de compras coordenado pela Luana, com a equipe, com a Daniela, a Janaína, a Laís, a Nathalie e a Núbia. Nós temos um setor de convênios e prestação de contas, que é a Vanessa que coordena, que tem a Elis Regina, a Luciana e a Nicole. O setor financeiro, que a Juliana estava participando conosco, ela coordena. Tem a Daniela, a Milena, o Rafael, a Janaína. E também nós temos a nossa assessoria jurídica da Laniele, né, trabalhando, né, fortemente junto com toda a direção. Então, nós temos coordenadores de projetos que já, como você colocou no início, que conhecem muito bem a fundação, e tem aqueles que ainda, né, estão iniciando nesse processo. Então, as portas estão totalmente abertas para isso. E acho que tem ali, o professor Ednei falou num ponto bem interessante, né, que também em projetos de cultura, que é uma área que, poxa, é muito difícil conseguir fomento, e às vezes existe... editais por aí, que exigem uma fundação e o pessoal não sabe que pode fazer essa interlocução, não sabe que pode chegar na FAURG, não sabe que pode chegar nos cursos de graduação da FURG que atuam com essa área, buscar alguém que possa coordenar o trabalho, conversar, né, dialogar, construir juntos uma proposta e dali a pouco conseguir algum fomento. Quando o professor Ednei fala aí também do divulgar, né, e do reconhecer, acho que passa também para o pessoal que está aqui escutando essa live, participando conosco, né? O curtir, o compartilhar, o marcar pessoas conhecidas que são de áreas que às vezes podem estar buscando essa interlocução junto com a FAURG. Por exemplo, quantos artistas culturais, quantos produtores culturais nós conhecemos, né? E que podem ser marcados aqui nesses comentários agora, durante a live, ou depois, né, para quem chegar depois, para que possa aproveitar também dessa oportunidade. Bom, gente, a gente foi falando, olha só, tem comentários aí, Anjo, falando os comentários, exatamente. Dizendo que você pode comentar, José Bruno. A Dinalva Salles, a professora Dinalva Salles, também nos acompanhando, botando umas palminhas, parabenizando. A Ana Luísa Baixi, novamente, comentando aqui que a competência e experiência da FAURG fazem a diferença no gerenciamento e administração dos projetos. E também complementando, dizendo que o pessoal é super habilitado e sempre disponível. Lembrando também já dos contatos, né? Não sei se o pessoal pode colocar aqui embaixo já na tela, o contato da Vanessa, vanessasilveira@faurg.furg.br. Ou diretor@faurg.furg.br. E também o da Débora, para falar mais sobre as questões dos custos, dos processos de compras. Débora Gomes, degomes@furg.br. E deixar também bem claro, né, que é super rápido, né, com e-mails. O pessoal às vezes tem medo de e-mail por causa da agilidade, mas não. O pessoal da FURG já está super acostumado a prestar esse atendimento por e-mail e sempre dá o retorno, sempre que possível, né? Não deixa nunca ninguém sem esse retorno. E a gente foi falando, já estamos quase no final do programa. Vamos então às considerações finais, né? Professora Débora, de repente já aí um chamamento para todo mundo que está sendo buscado pelo setor da tesouraria, né, para que colabore com essa pesquisa de custos e que saia tudo a contento, né, justamente para aprimorar ainda mais o trabalho. Então, boa tarde a todos, tenham aí um ótimo final de dia, e o trabalho continua, um trabalho intenso, né, que vai tomar aí várias entrevistas dos responsáveis dos setores, mas como diz o professor Ednei, até o final do ano teremos um produto aí para melhorar. E quanto à comunidade acadêmica e o fomento, né, a inspiração, a motivação para participar de novos projetos, fiquem atentos aos editais, visitem os sites dos órgãos de fomento, fiquem atentos, porque os recursos são escassos, mas eles estão lá, então a gente precisa buscar. Tudo de bem. Vanessa, suas considerações aí para o pessoal que, com certeza, a partir dessa live, a partir de todo esse trabalho que está sendo feito agora, de divulgação da FAURG, vai lhe buscar, né? Em primeira mão vai chegar na Vanessa. Vou dizer para todo mundo, primeiro, obrigado pela oportunidade de a gente estar podendo divulgar aqui a fundação, né? E avisar a comunidade acadêmica que nós estamos, né, de portas abertas, e que fiquem à vontade para procurar qualquer dúvida, qualquer
né, edital, mesmo que ache que a fundação não possa participar, pode nos encaminhar, a gente vai fazer análise e a gente vai ver o que, que é possível, né, auxiliar então toda a comunidade. Professora Dinei, suas considerações finais rapidinho, em uns 2 minutinhos. Tá, ok. Então, eu primeiro quero dizer que a fundação somos todos nós. A fundação é da FURG, todos somos responsáveis pela fundação. Nós estamos num processo agora, né? Vai ter um programa aqui que vai contar a história da fundação com ex-diretores, né? Que ao longo dos anos a fundação foi avançando nesse processo de melhoria contínua. E nós estamos agora dando a nossa contribuição, né, na fundação, mas a fundação é nossa. Nós fizemos a fundação, nós, a FURG faz a FAURG, né? Ela existe, né, para servir, para atender a FURG. Então, eu faço essa chamada, né, para a comunidade universitária, para que nós possamos todos juntos participarmos desse processo de melhoria contínua e conseguirmos captar recursos para atender a todas as nossas ideias em todos os campos da ciência, no ensino, na pesquisa, na extensão, na inovação, na cultura, na formação de políticas públicas, em eventos, tá? Esse é o nosso papel e é para isso que nós vamos trabalhar. E nós temos metas bem audaciosas, né, para a nossa fundação, e eu tenho certeza absoluta que nós vamos conseguir, né, atingir todas essas metas, porque a nossa universidade, a FURG, é uma universidade que vem trabalhando, né, fortemente nos... Eu acho que teve um problema de conexão isso. Agora no final. No finalzinho ali, professor Ednei. Não sei se ele consegue terminar, concluir. Acho que está difícil. Voltou. Acho que melhorou. Oi, eu concluí dizendo, né, que todos nós estamos trabalhando dentro da nossa universidade, né, todos os setores, nesse processo de melhoria contínua, para que nós possamos, né, contribuir para a formação de recursos humanos, para contribuir para a formação de políticas públicas, né, da melhor forma possível, através do desenvolvimento científico e tecnológico. Então, como reforçar a fala da Vanessa e da Débora, e eu quero agradecer imensamente a equipe maravilhosa que está trabalhando na FAURG e que não parou nesse momento da pandemia, porque nós tínhamos lá quase 80 projetos para atender. Então, a gratidão, e essa equipe está recebendo um reconhecimento também na nossa instituição. Muito obrigado. Tami, nossa, chegou mais um comentário isso. Aqui da Dinalva, dizendo mais específico sobre a Vanessa, que é o primeiro contato e o último, como o Ednei falou aqui. E ela disse que a Vanessa nos ajuda muito. A FAURG traz uma possibilidade de atração de financiamento para as IES e outros setores. Parabéns, equipe, pelo trabalho. Isso, as instituições de ensino superior, né? E lembrando sempre, né? Acaba gerando recurso e é um recurso que, de alguma forma, retorna para toda a comunidade, né? Esse é um grande papel da maioria dos projetos todos, porque eles trazem melhoria para a vida da comunidade, mas também geram recursos e isso vai girando, né? Em toda a vida da comunidade. Nós agradecemos muito a participação do professor Ednei Primo, diretor executivo da FAURG, da Vanessa da Silveira, do setor de convênios e prestação de contas, a professora Débora Gomes, que é diretora tesoureira. Infelizmente, não pudemos contar com a participação da Juliana da Rosa Perazzo, que é do setor financeiro e contábil, mas a gente espera que nas próximas participações da FAURG aqui ela esteja conosco. Terça que vem a gente volta, a gente um bom final de semana, e terça é a mostra da produção universitária, que vai estar aqui no tema do FM Café. Boa tarde, tchau, tchau, até lá.